quer ajudar o nosso canal a crescer através de sorteios, seja neste canal principal ou no canal de games, baixe o aplicativo Fronto, abra ele, faça seu cadastro pelo Facebook ou pelo seu e-mail. Vem aqui na engrenagem aqui em cima, galera. Depois a gente, caso você queira ganhar com o aplicativo também, você vem, marca a opção executar o Fronto na tela de bloqueio. Pode marcar aqui notificações push. Você vem aqui embaixo, né, inserir código de indicação. Coloca aí o código do canal com letra maiúscula, tá, galera? Coloca aí, ó, Vago TM, e toca em enviar, que você vai estar ajudando o canal a trazer conteúdos futuros melhores, né, trazer sorteios e outras coisas. Beleza, galera? Então é isso aí. Fui. Fala, galera, beleza? Tomei para mais um vídeo do canal. Bom, e antes de começar, tá vindo o primeiro link na descrição? Dê uma passadinha no nosso canal oficial de jogos. Conto com seu apoio e a sua inscrição lá. Quando chegarmos aí à meta de 25 inscritos, já irei postar um conteúdo relacionado a jogos, gameplay, top 5, top 10 no seu computador e no seu Android. Beleza, galera? Então, caso você queira fazer parte da família, galera, vai estar na descrição o link do nosso grupo no WhatsApp. Lá você vai poder conversar comigo e com outras pessoas que são apoiadores de tecnologia e fãs aqui do canal, beleza? Então vamos começar o vídeo que foi o pedido do Garran Ultra Bull. Vai estar aparecendo o print para vocês aí na tela. Ele pediu para a gente trazer o Alcatel Pix 4 de 4 polegadas versus aí o Sony Xperia M, né? Conhecido M ou M1, né? Então, vamos lá começar o vídeo. Tá mostrando para vocês quem será que ganha entre esses dois smartphones aqui. Bom, estamos aqui com os dois aparelhos. Já vamos começar falando da rede. Temos rede 3G para os dois aparelhos. Processador, temos 1.0 dual core versus aí um processador de 1.3 GHz quad core. Temos o Android 4.3 KitKat versus Android 6.0 Marshmallow. Temos 4 GB de memória para o Xperia M e 8 GB de memória para o Pix 4. Temos filmagem em HD para os dois aparelhos. E aqui no início o Pix fica com 7,5 pontos. E o Sony Xperia M fica atrás com 6 pontos. Vamos aqui para a parte 2 do vídeo, para ver o que que acontece com outras características destes dois aparelhinhos aí. Beleza, galera? Então vamos lá. Aqui na questão da proteção de tela, o Sony Xperia M, ele tem Gorilla Glass. Então ele vai resistir algumas quedas e pequenos arranhões na tela. Mas não é porque ele tem Gorilla Glass que você vai deixar ele cair ou vai usar sem película, tá bom, galera? Já na proteção de tela do Pix 4, não, nós não temos um Gorilla Glass. Ou seja, você vai ter que comprar a capa e uma película, porque se o aparelho cair, vai arranhar na traseira e você pode acabar perdendo ele, já se ele cair primeira vez com a tela no chão, de maneira muito brusca, né, com muita força. As câmeras frontais, temos 0,3 megapixels para o Sony e 5 megapixels mais flash na câmera frontal do Pix 4 de 4 polegadas. Já as câmeras traseiras, temos 5 megapixels para o Sony Xperia e 8 megapixels para o Pix 4. Na questão da tela, temos um painel TFT LCD com resolução de 480 por 854 pixels. Pro Sony e para o Pix, a gente tem um painel TFT LCD com resolução de 480 por 800 pixels, né? Então, assim, não tem tanta diferença aqui entre os dois. Bateria, temos 1.750 mAh por os dois aparelhos. Não, para os dois aparelhos, não. Desculpem, galera. Temos 1.750 mAh para o Sony e 1.500 mAh para o Pix 4. Na questão de micro SD, temos 32 GB para os dois, né, suporte máximo de cada um é até 32 GB. Lembrando que o Pix 4 tem aquele sistema que você pode fazer com que o cartão de memória faça junção com a memória do próprio aparelho para se formarem para juntos se formarem uma só memória. Ou seja, pega um cartão de 32 GB
mais os 8 GB do aparelho, você vai ter um total de 40 GB. Ou você pode pegar um cartão de 16 e ter formar em 24 GB. Beleza, galera? No Sony Xperia a gente não tem esse sistema, ou seja, você vai ficar com a mesma quantidade de memória que tem. Então vem aquela quantidade, você vai ficar com aquela quantidade para instalar os aplicativos, mas para colocar músicas, vídeos e fotos, você vai poder utilizar o cartão de memória. Na questão do chip, os dois são dual chip e nenhum deles tem TV digital. Aqui a gente teve um empate, 9 pontos para cada um. Agora a gente vai aqui para a parte 3 do vídeo, que eu falo do poder de processamento. O chipset presente no Sony Xperia M é o Qualcomm Snapdragon S4, contra o chipset MediaTek MT6580M do Pix 4, né? A CPU, temos 1,0 GHz dual core para o Sony Xperia e a CPU de 1,3 GHz quad core Cortex A7 para o Pix 4 de 4 polegadas. A GPU, temos a Adreno 305 versus a Mali 400 MP1. Apesar da Mali ser um modelo antigo, ela tem um desempenho muito bom na maioria dos jogos, né? Porque é aquilo, os jogos eles são criados com arquiteturas para determinadas GPU. Dependendo do tempo que aquele jogo foi lançado, o foco dele foi dar um suporte para determinada GPU que já existia na época. Ou seja, novos aparelhos com GPUs novas, às vezes não tem um desempenho bacana. Por qual motivo? A falta de suporte daquele aplicativo para a sua GPU mais atual. E é necessário que seja atualizado para obter um bom rendimento. Já na questão de memória RAM, temos 1 GB para os dois aparelhos. Então aqui o Pix 4 ganhou com 5,5 e o Sony Xperia M ficou atrás com 4,0. Vamos aqui para a parte 3, 4 do vídeo, que eu falo dos preços, tá bom, galera? Bom, o Sony Xperia M, pesquisei lá na internet, ele está sendo encontrado pela média de R$ 338 na internet, tá bom, galera? Em loja física, isso aqui você não vai achar tão fácil, né? Já o Pix 4 de 4 polegadas, galera, na internet ele está por uma média de mil, nossa, mil, desculpa, mil não, R$ 229. Então, assim, é muito barato pelo que o aparelho tem a oferecer, né? A versão do Android ali, praticamente a base, né, para você comprar um smartphone agora é do 6,0 para cima. E o recomendado seria o 7,0. Então, assim, pegar um aparelho com Android abaixo do 6,0 é meio que um downgrade, né? Você está voltando lá para 2000 e pouco, né? Que é a época que foi lançado o Android Lollipop, KitKat por aí. Então, aqui na questão do preço, o Pix 4 saiu na frente por ser encontrado mais barato na internet e na loja física também. Tá bom, galera? Então, 2 pontos para ele e 1 ponto para o Sony Xperia M. Vamos aqui para a parte 5 do vídeo, que eu somo as pontuações e falo quem ganhou. Bom, o Sony Xperia M no início obteve 6 pontos, depois 9, depois 4, depois 1. Totalizando aí 20 pontos. Já o Alcatel Pix 4 de 4 polegadas no início obteve 7,5 mais 9 mais 5,5 mais 2, totalizando aí 24 pontos. Então, Garand Ultrabook, se você tinha dúvida entre esses dois, não tenha dúvidas em pegar o Pix 4. O aparelho é mais atual, ele traz recursos como flash na câmera frontal. O Android praticamente quase puro ali, porque tem algumas modificações na interface e nos ícones dos aplicativos. O aparelho traz um desempenho bem bacana, apesar de ser um aparelho básico. Assim, ele é mais para uso de rede social, ligação, etc. Mas você vai conseguir rodar alguns joguinhos aí de boa, sem enfrentar grandes problemas, beleza? Então, galera, é isso aí. Tô terminando o vídeo por aqui. Um abraço pro Amozão aí, que é a Lu. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Fui.